Meu primeiro livro, ele foi escrito ainda, André, em máquina de datilografia. Que devia ser um perrengue, né? Claro, para eu poder, inclusive, ter uma cópia enquanto escrevia, porque hoje você faz, né, cópias e vai guardando, né, vai salvando. Na época, o único modo de salvação era colocar numa máquina de escrever duas folhas de papel e entre elas uma folha de papel carbono, né, que tirava uma cópia ali imediata. Não havia digitalização. É, eu publiquei até hoje 47 livros e o primeiro não existe mais em plataforma de papel. Ele Ah, é. se chama Descartes, a Paixão pela Razão. Descartes, a Paixão pela Razão, e é um livro que hoje existe como e-book. Eu tenho muitos livros em plataforma papel. Você lembra que ano que foi? Sim, em 1988. Opa. Né? Ele foi lançado em 1988, no mês de dezembro de 1988. E Pronto. esse é um livro que eu tenho por ele um carinho imenso, como você tem, né, pelo teu Sem livro dúvida, sem inicial, dúvida. porque ele resulta de um esforço, algo que é a marca do ineditismo para quem está escrevendo, Claro. uma expectativa forte na suposição de que ele será bem acolhido, né? E mais do que Expectativa tudo, essa. de que ele interesse. Claro. Porque escrever é muito bom, mas fica melhor ainda quando a gente encontra pessoas que dizem: olha, eu gostei muito do teu livro. Ou ela diz: eu não gostei por conta disso, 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 que é sinal de interesse, né? Porque ela Claro. leu, né? Teve Tem acesso, que conter né? expectativas Isso. também. O pior é o famoso não li e não gostei. Exatamente, exatamente. Você acaba de assistir a um corte do nosso André Marinho Show. Para assistir a entrevista completa na íntegra, acessem o nosso canal no link na descrição. Seguimos juntos.